Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vim trazer uma sobremesa pra vocês de framboesa, com creme branco por cima, e ela fica super linda, porque fica cheio de vários cubinhos de framboesa ali, sabe, cubinho de gelatina, com aquele creme branco junto. E pensa uma sobremesa que é gostosa, pessoal, pra você fazer nas festas de finais de ano. É sucesso e vai ser sucesso na sua casa, eu tenho certeza, tá? Ela fica refrescante, é fácil de fazer e não tem segredo, pessoal. Todo mundo vai ficar falando, como que você fez essa sobremesa ficar assim? Porque ela fica super linda quando você corta. Espero muito que vocês gostem. Eu tô trazendo muito, né, feliz aí, esse tipo de sobremesa pra vocês, porque eu tô vendo que vocês estão gostando bastante. Então curte, compartilha bastante aí pra me trazer mais dicas e mais sabores. Já vem com essa dica comigo. Eu tenho duas gelatinas de framboesa. Vai ser esse sabor que eu vou utilizar hoje. Duas caixinhas de 20 gramas, tá? E, ó, a gente vai pegar essas duas caixinhas e vai colocar aqui, ó, o sachêzinho no recipiente, tá bom? Eu tô mostrando a caixinha aqui pra você ver o sabor certinho aí, ó. Vai ser de framboesa que a gente vai utilizar hoje. Então, vou pegar aqui os dois pacotinhos de gelatina de framboesa, totalizando 40 gramas, e vou colocar no recipiente. Ó, dois pacotinhos. Já vamos juntar aqui nessa nossa de hoje 300 ml de água, pessoal. Água bem quente, tá? Ó, vou colocar a água e já vamos misturar aqui. Vamos misturar até, ó, a gelatina se dissolver na água quente. Esse processo aqui é um processo bem simples, que a gente só vai fazer esse processo aqui agora, tá? Tão gostosa a sobremesa, pessoal, que vale a pena fazer aí, hein? Ó, vamos misturar bem aqui na água. Agora bem a lateral da travessa, porque é onde fica os pozinhos, né? Da gelatina, a gente passa ali a espátula pra sair tudo. Aí depois a gente vai deixar uma hora na geladeira. O que vai acontecer? Vai ficar durinha, né? Aí precisa ficar durinha pra gente cortar em cubinhos. A gente vai fazer aquela sobremesa com duas camadas, que vocês estão amando aí. Hoje vai ser nesse sabor aqui, ó, de framboesa. Gelatina já dissolveu na água quente. Agora eu vou pegar aqui e levar na geladeira por uma horinha, e quando estiver bem firminha eu volto aqui com vocês. Pessoal, ó, a gelatina, a primeira parte já endureceu. A gente já vai cortar aqui em cubinhos, ó. Fazer esse processo aqui, ó. Cortando primeiro reto. E depois vamos cortar assim, ó, de comprido, tá? Como se fosse mini quadradinhos. A gente vai fazer aqui. Passar nas laterais também, ó. E agora sim, pega uma espátula e levanta, ó. Olha como que fica. Fica tipo alguns quadradinhos. Alguns quadradinhos de gelatina, né? A gente vai reservar aqui, vai colocar na travessa mesmo o creme que a gente vai bater. Cortei em cubinhos, vou reservar pra bater o creme que vai vir aqui por cima agora. Então vamos lá. Ó, vamos colocar aqui no liquidificador o leite, que vai ser cerca de 400 ml de leite, meia caixinha de leite condensado, apenas meia caixinha, tá pessoal? Não precisa de muito leite condensado não. Vamos colocar duas colheres de sopa de leite em pó. E já vou pôr aqui uma gelatina de 24 gramas hidratada. 24 gramas de gelatina incolor. Vou levar pra bater agora por 3 minutinhos até ficar tudo bem homogêneo e juntar. Pessoal, vou pegar e despejar agora o creme do liquidificador todo aqui na travessa, ó. Desse jeitinho a gente vai fazer, ó. Despejando todo o creme na travessa, tá? Aí se você quiser dar uma misturadinha, pegar uma colher aqui, ó, fazer assim, ó, pra misturar os cubinhos, fique à vontade, tá? Aí você deixa gelando ali. Eu vou levar pra gelar uma hora na geladeira, tá? Uma horinha na geladeira é o suficiente, vai ficar bem durinha. E a gente já volta aqui pra cortar, pra gente ver o resultado dessa nossa sobremesa. E já voltei com vocês. A gente separou duas caixinhas de gelatina ali, né, de framboesa, preparou com 300 ml de água para endurecer essa primeira parte e a gente cortar o cubinho. Os cubinhos é preciso fazer, pessoal, precisa fazer eles por conta que é ele, né,
que vai deixar, né, a nossa sobremesa mais bonita. Precisa ficar com vários cubinhos ali no meio da sobremesa. E você pode fazer esses cubinhos com qual gelatina você quiser. Eu fiz com a gelatina de framboesa, mas você pode utilizar limão, morango, pode utilizar cereja, pode utilizar gelatina de abacaxi, maracujá, o sabor sua preferência. Hoje eu vim trazer pra vocês um sabor de framboesa, mas pensa na delícia que ficou, pessoal. Ficou uma combinação muito boa mesmo, fica bem levinha essa sobremesa. Vamos testar a nossa sobremesa. Já endureceu e a gente já vai vir aqui, ó, cortando junto com vocês. Vou cortar uma fatia aqui, ó, super generosa, bem grandona, pra vocês verem bem de pertinho como que fica. E já vou pegar, ó, uma fatia, e ela fica bem linda, pessoal. Esse quadradinho de gelatina nela, né, fica tão bonito. Olha isso, pessoal, que maravilha. Fica assim, ó, bem colorida. Faz aí na casa de vocês que vai ser sucesso. Eu vou tirar uma foto bem bonita agora e já vou mostrar de pertinho pegando com a colher. Ela fica assim bem cremosa, rápida de fazer, e ficou com esse creme branco e com esses cubinhos de gelatina de framboesa. Já fizeram sobremesa de vocês? Se nunca fez, vale a pena, pessoal, porque ela fica bem gostosa. Só, pessoal, nossa sobremesa. Vou colocar bem aqui, ó, no pratinho. Olha só como que fica. Bem cremosa. Olha isso. Bem recheada por dentro. O legal dela, pessoal, é que ela fica assim, ó, recheadinha por fora. E fica também, ó, recheadinha por dentro desse jeito, cheio de cubinhos de gelatina. Conta pra mim se você gostou, já compartilha pra aquela pessoa que vai ficar aí, né, com vontade essa receita. Compartilha aí, pessoal, pode fazer colorida. E se quiserem mais sabores, como vocês sempre estão me pedindo aí, comenta que eu posso fazer mais sabores aí pra vocês, tá bom? Essa foi mais uma receita, não esqueça de comentar, que seu comentário é muito importante. E fica assim, pessoal, ó, bem cremosinha mesmo. Façam aí. E essa foi a receita de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E eu quero falar pra vocês, se vocês quiserem que eu traga mais sabores dessa sobremesa, né, mosaico de um sabor, comenta aí, retraz mais, que eu posso trazer outros sabores que eu não trouxe pra vocês aí no canal. Comenta qual sabor que você quer ver aqui no canal, dessa sobremesa assim, né, que elas ficam todas assim, cubinhos, que com certeza eu vou trazer aí pra vocês. Se quiser também toda colorida, comenta aí que eu trago, tá, pessoal? Então é isso, pessoal. Quero pedir pra você deixar seu like, que fortalece muito, seu comentário, porque seu comentário é muito importante pra mim, tá bom? Fico muito feliz em ler os comentários aí de vocês. Então é isso, pessoal. Que Deus abençoe muito vocês. Já vai curtindo, comentando e compartilhando aí pras pessoas. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.